confusão, aonde uma lupina não aceitou o não e perseguiu sem piedade a sua vítima. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje foi enviado pela minha escrita Sueli Caliano. Vamos ao relato. Olá, GRP, boa noite! Um relato que eu vou contar para vocês, seus inscritos, agora. Aconteceu comigo no ano de 2007, no interior de São Paulo. Na época do relato, eu morava em um bairro que era um bairro novo e ia trabalhar de bike todos os dias. Eu entrava nesse serviço todos os dias às 6 horas da manhã e saía desse serviço às 2 horas da tarde. Como eu entrava no serviço muito cedo, eu saía de casa por volta das 5h30 da manhã. Eu trabalhava em uma fábrica clandestina. Como eu estava desempregada, eu aceitei esse serviço até arrumar outro serviço registrado. Era melhor pingar que secar. Para chegar nessa fábrica, eu passava por uma estrada de terra e meu vizinho me fazia companhia, já que ele trabalhava comigo nessa fábrica clandestina. O nome dele é Vanderlei, mas o apelido dele é Van Van. Van é homossexual, um ser de luz, ao qual eu tenho muito a agradecer, porque se não fosse por ele, meus filhos estariam passando fome. Foi ele a pessoa que me arrumou esse serviço. Todos os dias lá íamos eu e Van Van trabalhar. No caminho era só risada. Van Van me contava dos bofes que ele tinha pegado durante a noite, já que ele fazia programa na parte da noite para suprir a renda. E o fogo no rabo que a Mona tinha, né, GRP? Ele, todo trabalhado na purpurina, deixava qualquer mulher no chinelo. Como você viu no webcam, Van Van é um homem muito bonito e atraente. E vestido de mulher, ele fica mais bonito ainda. Um certo dia, Van Van me contou duas experiências que ele teve inusitadas. Segundo ele, ele tinha chegado do serviço e resolveu ir até a padaria para comprar pão. E se deparou com uma coroa muito rica, que na maior cara de pau queria, porque queria sair com ele. Ofereceu dinheiro para ele, mas Van Van explicou que ele era homossexual e que ele não saía com mulheres, já que ele não sentia tesão pelas mesmas. Essa senhora, com um carro sem placa, carro zero, virou para Van Van e disse: "Uma pena você não querer brincar comigo. Eu pagaria tão bem e nem me importaria que você não gosta da fruta. Eu garanto a você que comigo seu documento vai subir. Eu tenho cartas na manga e eu sou capaz de transformar a sua vida, mano, para melhor." Van Van disse que achou engraçada a colocação da mulher. Agradeceu a ela pelo convite e disse que teria que recusar. Então a mulher, ao entrar no carro, disse para o Van Van: "O que eu não consigo por bem, eu consigo à força. Você terá notícias minhas, gato." Então a mulher foi embora. Essa foi a primeira experiência inusitada dele. A segunda ocorreu 2 dias depois, quando Van Van estava à noite em um ponto específico que ele ficava para fazer os programas. Lugar esse que é bem ermo, por sinal. Você pôde ver esse lugar porque a gente mostrou para você através da webcam. E você até disse para mim e para o Van Van que ele era louco, pois o lugar realmente era deserto. Mas o Van Van te explicou: muitos homens casados preferem locais assim para não serem descobertos. E ali o fluxo de carro passando a noite é grande, mesmo sendo um local ermo. Então, GRP, Van Van estava por volta de 10 horas da noite, sentado em um banco de cimento que tinha ali, e um cliente ligou para ele. Van Van atendeu e esse cliente disse para o Van Van que estava chegando, já que a esposa dele tinha ido a uma reunião da escola e ia demorar. E ele queria sair com Van Van e pagaria X pelo programa.
Vanvan na hora topou. E quando ele desligou o telefone, segundo Vanvan, ele escutou um barulho de RP que vinha do capim alto, que estava alguns metros atrás dele. O capim alto começou a balançar, parecia que um animal pesado estava se aproximando. Então Vanvan foi caminhando de RP para longe do capim alto e se escondeu atrás do muro. Ao correr, ele quebrou o salto alto. Aí ele resolveu espiar através da beira do muro para ver se via o que é que ia sair do capim alto. Não tinha um gato a puxar pro rabo na rua. Vanvan olhou para ver se o cara que ele estava esperando vinha vindo com o carro, mas nada. Então ele resolveu olhar de novo na direção do matagal de RP. Dá mais uma espiadinha. E quando ele olhou, ele quase teve um infarto, pois ele viu um ser surreal ali. Aquilo estava rente ao capim alto. A luz fraca do poste ajudou para que Vanvan visse aquela criatura demoníaca. Os pelos eram brancos, os olhos amarelos, tinha seios como os seios de uma mulher, cintura estreita, quadris densos. JRP era um monstro com uma estrutura feminina. Uma mulher mutante. A face era horrenda. Aquilo estava sobre duas patas, cheirando o ar. E foi aí que o cara que Vanvan estava esperando chegou com o carro. Vanvan estava tão nervoso que nem viu o carro se aproximando. E quase morreu de susto pela segunda vez quando o cara buzinou. Vanvan entrou no carro desesperado e gritou para o cara acelerar. Em pânico, chorando. O cara pediu para que o Vanvan ficasse calmo e perguntou o que tinha acontecido com ele. Foi aí que Vanvan falou do bicho. E o cara saiu com o carro lentamente para ver se via o bicho. Mas a criatura não estava mais ali. Eles só viram o capim alto balançando. Vanvan ficou tão transtornado que nem foi pro motel com o cara. O cara deixou o Vanvan no nosso bairro. E antes de Vanvan descer do carro, o cara disse pro Vanvan: olha, Vanvan, pelas características do bicho que você falou, me parece que isso é uma fêmea do lobisomem. Eu de você ficava esperto, pois com certeza ela quer te pegar. Você fez algo para alguma mulher? Arrumou briga com alguém? Vanvan na hora falou: eu nunca fiz nada para ninguém. Não é agora que eu vou começar a fazer, bofe. Eu não fiz nadinha, nadinha, nadinha. Se eu tivesse feito, eu ia me lembrar. Vanvan se despediu do cara e, ao descer e caminhar até a casa dele, ele lembrou da mulher da padaria. Mas ele não tinha certeza de RP se realmente essa mulher podia ser uma fêmea de um lobisomem. Sendo assim, ele resolveu dar um tempo nos programas que ele fazia, por questão de segurança. Só que quando o diabo quer trabalhar, JRP, não tem quem o segure. Vanvan tentou escapar da fera, mas não teve jeito não. Passado-se um mês desse fato ocorrido, o encarregado da fábrica onde trabalhávamos disse que pagaria o dia dobrado para quem entrasse às 5h30 da manhã e saísse às 3h da tarde. Na hora, eu e Vanvan nos empolgamos, a gente precisava de dinheiro e iríamos trabalhar somente um pouco a mais. O problema de RP é que saímos da nossa casa por volta de 15 para 5 da manhã e ainda estava escuro. Eu e Vanvan, cada um na sua bike. Quando chegamos na metade do caminho, eu falei pro Vanvan: nossa, Mona, eu vou te dizer, viu? Tá muito escuro ainda. O dia ainda não amanheceu. E a gente aqui nessa estrada de terra... Ai, o dinheiro é bom, viu? Mas vir cedo assim é perigoso. Aí o Vanvan falou: ah, vamos fazer isso só hoje, amiga. Precisamos do dinheiro. Não há de acontecer nada de ruim, não. Foi a Vanvan falar isso, JRP, que após alguns minutos algo surgiu no meio do capim alto e se posicionou no meio da estrada de terra. Eu te juro, eu só não fiz o número 2 porque ele não estava na porta. Aquilo era enorme e Vanvan gritou para mim: o bicho! Esse é o bicho que eu vi outro dia, amiga! É ela sim! Ai, JRP! Vanvan gritava: e agora? Ela vai nos matar! Aquilo ficou olhando pra gente, babando muito e bufando, parecia que ia morrer engasgada. Então eu falei pro Vanvan: rápido, larga a bike e vamos subir na árvore. Foi pernas pra que te quero. Fomos na árvore por pouco, muito pouco mesmo. Aquela desgraçada peluda não nos pegou, já que a mesma correu e se jogou na árvore. Eu
fiquei petrificada. Vanvan começou a chorar e a nossa salvação foi seu Mário, o segurança da fábrica, que vinha vindo de carro. Quando ele se aproximou de onde estávamos, vendo aquela coisa, parou o carro, pegou a arma e atirou na mesma, que saiu correndo para o matagal. Ele nos viu na árvore e falou: "Vamos, meninas, bora, peguem a bike de vocês. Eu vou indo com o carro atrás de vocês. Lá na fábrica, conversamos." Descemos da árvore com o toba na mão. Pegamos a bike, pernas para que te quero. Nunca pedalamos tanto que nem naquele dia. Chegamos na firma com o coração saindo pela boca. O segurança nos disse: aquilo era uma fêmea do lobisomem. Eu nunca vi algo tão feio. Pai eterno, ainda bem que eu sempre ando armado. Seu Mário nos aconselhou a não contar nada para ninguém sobre esse bicho, ou iríamos ser taxadas como loucas. E disse pra gente: se o patrão pedir para vocês entrarem mais cedo novamente, vocês vão dizer para ele que vocês não podem entrar mais cedo, já que da última vez vocês foram atacadas por ladrões. E pode dizer com veemência que eu vou confirmar, pois eu vi os ladrões, porque eu cheguei com um carro e salvei vocês. Diga isso a ele e o resto deixa comigo. Mas não vão falar nada sobre a fêmea do lobisomem, que isso vai ser colocar a corda no pescoço de vocês." Na hora do nervoso, concordamos com ele. Trabalhamos transtornadas naquele dia. E eu falei pro Vanvan: com certeza essa mulher que te assediou na padaria é esse bicho que nos atacou. Que inferno, como é que a gente vai ter sossego agora? Foi aí que Vanvan me chamou para ir com ele em uma benzedeira que tinha ali no nosso bairro. E foi lá que tivemos a confirmação que o que nos atacara era mesmo uma fêmea de lobisomem. E que essa mulher era sim a mulher da padaria. Segundo a benzedeira, essa raça de peludos não gostam de ser contrariados e acham que os seres humanos são escravos deles. Como ela tinha levado um tiro, ela não iria mais atacar o Vanvan, mas era para o Vanvan tomar cuidado e não ficar dando sopa. Segundo a benzedeira, ela tentou dar o bote no Vanvan rapidamente, pois logo ela teria que voltar à forma humana, já que o dia logo iria amanhecer. Aí Vanvan disse para a benzedeira: e o que ela queria fazer comigo? Benzedeira foi enfática: ela queria te usar. Se você não trabalhasse na cama com ela, você iria morrer. Vanvan engoliu a seco, ficou pálido e parecia que ia ter um treco. A benzedeira então disse para ele: mantenha calmo, o pior já passou. Graças a Deus vocês estão bem. Vanvan seguiu os conselhos da benzedeira à risca: nada de lugares ermos à noite. Agradecemos a benzedeira, que nos benzeu outras vezes. Hoje em dia ela já é falecida. Eu e Vanvan não trabalhamos mais na fábrica clandestina GRP, mas até hoje eu morro de medo de ver aquele bicho do capeta novamente. Vanvan vive desconfiado de tudo e todos. Se uma pessoa estranha chega perto dele, no caso uma mulher, com cara de safada, ele já sai correndo. O medo é tanto GRP que ele vê a fêmea do lobisomem em quase todo mundo. Esse medo é algo terrível. Só quem já sentiu, sente que sabe. Quero agradecer a você por narrar o nosso relato, por conversar muito com a gente, dando dicas para o Vanvan de como ele pode vencer esse medo. Afinal, você disse a ele que sentir medo e tomar cuidado é algo normal e é necessário. O que não podemos é ver reféns do medo. A você, gratidão por todas as palavras de orientação e apoio. Abraços a você e a todos os seus inscritos e inscritas. Fiquem com Deus, Sueli Caliano. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistras, sinistrengues, sinistras. Agradeço a minha inscrita Sueli Caliano, que muito gentilmente me enviou seu relato. A você, minha amiga querida, um resto de treva, beijos. Peço a vocês que compartilhem o link da loja virtual do Você os Mistérios da Escuridão. Se possível, faça uma visita à minha loja, compre os meus produtos. São produtos de excelente qualidade, com preço e plano de pagamento acessíveis ao bolso de vocês. Agora vamos ao resto de treva salve de hoje. Primeiramente, vai para os membros do canal: Isabel Valdir, RG O Renil, Ivete Fagundes, Carvalho News. Bora dar uma força no canal do meu amigo Carvalho News no YouTube, pessoal. Marcos Souza, Edu Gomes,
E Rádio Carvalho News, por falar em Rádio Carvalho News, pessoal, domingo é um dia especial, é dia de programa, domingo à noite com GIP, um programa com dicas, músicas, conselhos positivos para vocês, meus amores e amoras que eu amo. É só acessar a Rádio Carvalho News às 20 horas domingo. Eu conto com a ilustre presença de vocês. Acessem o link www.radiocarvalhonews.com.br. Vocês têm a opção de baixar o aplicativo da rádio. É só ir até o Play Store do celular de vocês e digitar Carvalho News. Baixar o aplicativo, assim vocês terão o aplicativo no celular de vocês. E dessa forma não só vão poder me acompanhar no domingo à noite com o GRP, como vão poder acompanhar toda a programação da rádio que eu garanto a vocês, vocês não vão se arrepender. Afinal, essa rádio não só ouço, como agora faço parte e recomendo com certeza. Temos no canal também a consultoria Rebouças, conselheiras Master, consultas via ligações telefônicas, via WhatsApp, vários detalhes, formas de pagamento, agendamento de horários. É só vocês acessarem o Zap. Detalhe importante, vocês terão duas opções de conselheira. Conselheira JRP Grazi, telefone 14996893165. Ou conselheira Jéssica Rebouças, telefone 14988193119. Escolha uma das conselheiras e ligue para o número da conselheira escolhida. Ambas treinadas, especializadas, para poder ajudar vocês nas suas necessidades específicas. Entre em contato para maiores informações. Restrava salve também para Sônia Rossi, Joanete Rocha, Cássia Maria, Nevaldo Ribas, Maria do Socorro Silva, Letícia Goulart, Messias Messias, Maria Bezerra Santana, Luciano Aventureiro, Gleison Rodrigues, Nilce do Lago, Lucas Divo do Ceará, Newton Franzon, Simone Lima, Paula Niara, Eliette Soares, Ana Silva, Maria Tereza Carvalho, Carme Gondolfi, Nayara Alves, Maria Bezerra Santana, Cabreiro de Fênix, Guilherme Martins, Priscila Assis, Maria Aparecida, Luana Clara, Simone Cristina Mucoyama, Clau Maciel, Brenda Lilian Correia, Daisy Pereira da Silva, Helenice Costa, Wagner Conceição, Letícia Negrão, Beto Puga, o Grupo da Anarquia Bruxisque, Irmãos Metralha Místico, Eliana Nodera e seu filho lindo Konosuke Onodera do Japão, Cláudia Motora e suas lindas filhas Lin Rafa, Rodrigo Souza, meu amigo Blade, Karine Estrelinha, Cristiane Neves, sua linda filha Yasmin Diva do meu chique. Elias André e seu filho lindo, Elisson André, Tamires Rodrigues, seus filhos lindos, Marcelo Gabriel, Miguel Guilherme, Rose Rodrigues, seus filhos lindos, Rebeca Vitória e Tauã, Fernando Alves Xavier e sua linda filha, Gabi Xavier, Lucimari Silva da Bahia, Alex Avelino do Leão e sua mãe linda, da Margarida, Jaqueline Majesca de Curitiba, Paraná, seu Cândido e seu filho lindo, Gabriel, Felipe Daniel Carvalho, Letícia Carvalho, sua linda sobrinha Brenda, Ceci das Estrelas, seus filhos lindos, Elvis, Rebeca e Felipe. Meus amores e amoras que eu amo, quer ganhar o Restreva Salve? É fácil? É só comentar o último relato postado. Assim que o relato sai, comentem. Dessa maneira, não tem perigo de vocês ficarem sem o salve. Sem mais gratidão, GRP. Um Restreva beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.